Deus, nosso querido Pai, Pai, muito obrigado, Senhor. Hoje, mais um dia que o Senhor está concedendo para nós. Só temos a agradecer por Senhor começar a restaurar a vida de muita gente que andava perdida. Meu Deus, ser com cada pessoa, ser com cada um de nós que neste dia está aqui ouvindo a sua voz, querendo ouvir a sua palavra, bem dizer, para que tenha um dia segundo a sua vontade, para que conheça a vontade de Deus, e que uma delas, a maior de todas, é a obediência. A obediência ao Senhor vale mais do que o sacrifício. Querido Deus, eu quero que essa mensagem chegue a mais pessoas, e para isso é necessário que mais pessoas comecem a partilhar com mais pessoas, para podermos todos nós acompanhar o que o Senhor ensina em sua palavra. Deus, eu orei confiante no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. E daremos continuidade ao livro de Salmos, agora no seu capítulo 43 em diante. E diz o seguinte: desejos pelo santuário. Salmos 43, verso 1 em diante. Faz-me justiça, ó Deus, e defenda a minha causa contra a nação infiel. Livra-me dessa gente fraudulenta e injusta, pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitas? Por que hei de andar tão lamentado sobre a opressão dos meus inimigos? Envia a tua luz e a tua verdade para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus. De Deus, que é a minha grande alegria. Ao som da harpa eu te louvarei, ó Deus, Deus meu. Porque você está abatida, ó minha alma, porque se perturba dentro de mim. Espere em Deus, pois ainda o louvarei, e Ele é meu auxílio e Deus meu. Apelo por auxílio divino ao mestre de canto dos filhos de Corá, salmo didático, Salmos capítulo 44, verso 1 em diante. Ó Deus, nós ouvimos com os próprios ouvidos. Nossos pais nos contaram o que fizeste outrora em seus dias. Com a tua mão expulsaste as nações, estabeleceste os nossos pais, afligiste os povos e ampliaste o território de nossos pais, pois não foi por sua espada que eles conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhes deu vitória, e sim a tua mão poderosa, e o teu braço e a luz do teu rosto, porque tu agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus. Ordena a vitória de Jacó. Com o teu auxílio vencemos os nossos inimigos. Em teu nome pisamos sobre os que se levantam contra nós. Não confio no meu arco, e não é a minha espada que me salva, pois tu nos salvaste dos nossos inimigos e cobriste de vergonha os que nos odeiam. Em Deus nos temos gloriado continuamente e para sempre louvaremos o teu nome. Agora, porém, tu nos rejeitaste e nos expuseste à vergonha, e já não acompanha os nossos exércitos. Tu nos fazes bater em retirada diante dos nossos inimigos. E os que nos odeiam nos tomam por seu despojo. Entregaste-nos como ovelhas para o matador, e nos espalhaste entre as nações. Vendes por nada o teu povo, e não tens lucro com a sua venda. Tu nos fazes objeto de deboche, para os nossos vizinhos de escárnio e de zombaria. Aos que nos rodeiam, tu fazes de nós provérbio entre as nações. Os povos nos veem e balançam a cabeça. A humilhação está sempre diante de mim. O meu rosto se cobre de vergonha ante os gritos do que afronta e blasfema, à vista do inimigo e do vingador. Tudo isso nos sobreveio
Entretanto, não nos esquecemos de ti, nem fomos infiéis à tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram dos teus caminhos, para nos esmagares onde vivem os chacais e nos envolveres com as sombras da morte. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus, ou se tivéssemos estendido as mãos a um Deus estranho, será que Deus não teria descoberto isso? Ele que conhece os segredos dos corações. Mas por amor de ti, somos entregues à morte continuamente. Somos considerados como ovelhas para o matador. Desperta, porque dormes, Senhor. Desperta, não nos rejeites para sempre. Porque escondes o rosto e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão. Pois a nossa alma está abatida até o pó, e o nosso corpo está como que pegando no chão. Levanta-te para socorrer-nos, resgata-nos por amor da tua bondade. O ungido de Deus e a sua noiva. Ao mestre de canto, segundo a melodia, os lírios dos filhos de Corá, salmo didático, cântico de amor. Salmos 45, verso 1 em diante. O meu coração transborda de belas palavras ao rei consagro que compôs a minha língua. É como a pena de um hábil escritor. O Senhor, ó rei, é o mais formoso dos filhos dos homens. A graça se extravasou nos seus lábios. Por isso, Deus o abençoa para sempre. Cinja a espada do seu flanco, herói que cinja a sua glória e a sua majestade, e nessa majestade cavalgue vitoriosamente pela causa da verdade e da justiça, e a sua mão direita lhe ensinará proezas. As suas flechas são afiadas e penetram o coração dos inimigos do rei. Os povos caem submissos aos seus pés. O teu trono, ó Deus, é para todo sempre. Centro de justiça é o cetro do teu reino. Senhor, ó Rei, ama a justiça e odeia a iniquidade. Por isso, Deus, o seu Deus, o ungiu com óleo de alegria, como a nenhum dos seus companheiros. Todas as suas roupas cheiram a mirra, aloés e cássia. De palácios de marfim ressoam instrumentos de cordas que o alegram. Filhas de reis se encontram entre as suas damas de honra. À sua direita está a rainha enfeitada com ouro, finíssimo de Ofir. Ouça, filha, olhe e preste atenção. Esqueça o seu povo e a casa de seu pai. Então o rei ficará encantado com a sua formosura, por ser ele o seu senhor. Incline-se diante dele. A filha de Tiro virá trazendo presentes. Os mais ricos do povo lhe pedirão favores. A filha do rei é toda formosura. No interior do palácio, os seus vestidos são enfeitados de ouro. Em roupas bordadas, conduzem-na diante do rei. As virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à sua presença. Ó rei, serão conduzidas com alegria e regozijo. Entrarão no palácio do rei, em lugar de seus pais. Estarão os seus filhos, colocados como príncipe por toda a terra. Farei com que o seu nome seja celebrado de geração em geração, e assim os povos o louvarão para todo sempre. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Ao mestre de canto dos filhos de Corá, em voz de soprano cântico. Salmos 46, verso 1 em diante. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem. No seio dos mares, ainda que as águas tumultem e espumejem, e na sua fúria os montes estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus a ajudará desde o romper da manhã. Bramam reinos se abalam. Deus faz ouvir a sua voz, e a terra
se dissolvem. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham contemplar as obras do Senhor, que tem feito desolações na terra. Ele faz cessar as guerras até os confins do mundo. Quebra o arco e despedaça a lança. Queima os carros no fogo. Aquietem-se e saibam que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações, sou exaltado na terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Deus, o Rei de toda a terra. Ao mestre de canto, o salmo dos filhos de Corá. Salmos capítulo 47, verso 1 em diante. Batam palmas, todos os povos. Aclamem a Deus com vozes de júbilo, pois o Senhor Altíssimo é tremendo. É o grande Rei de toda a terra. Ele nos submeteu os povos e pôs as nações debaixo de nossos pés. Escolheu para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. Deus abriu em meio a aclamações. O Senhor ao som da trombeta. Cantem louvores a Deus. Cantem louvores ao nosso Rei. Cantem louvores. Deus é o Rei de toda a terra. Cantem louvores. Com harmonioso cântico. Deus reina sobre as nações. Deus se assenta no seu santo trono. Os príncipes dos povos se reúnem com o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra. Ele se exaltou gloriosamente. A cidade de Deus. Salmos, cântico, salmo dos filhos de Corá. Salmos capítulo 48, verso 1 em diante. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado na cidade do nosso Deus. Seu santo monte, alto e belo, alegria de toda a terra. É o Monte Sião, para os lados do norte. A cidade do grande rei, nos palácios dela. Deus se faz conhecer como alto refúgio. Por isso, eis que os reis se uniram e juntos atacaram. Quando viram e se espantaram, ficaram com medo e fugiram apressados. O terror ali os venceu e sentiram dores como de mulher que está dando à luz. Com vento leste destruíste as naus de Tarsis. Como temos ouvido dizer, agora vimos o que aconteceu na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabeleceu para sempre. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia no meio do teu templo. Como o teu nome, ó Deus, assim o teu louvor se estende até os confins da terra. A tua mão direita está cheia de justiça. Alegrem-se o monte Sião. Exultem as filhas de Judá, por causa dos teus juízos. Andem em voltas de Sião, rodeiem-na toda. Cantem em suas torres, notem bem as suas muralhas. Observem os seus palácios, para que possam contar às gerações vindouras que este é Deus, o nosso Deus para todo sempre. Ele será nosso guia até a morte. A vaidade das riquezas. Ao mestre de canto, o salmo dos filhos de Corá. Salmos capítulo 49, verso 1 em diante. Povos todos, escutem isto. Deem ouvidos todos os moradores da terra, tanto os humildes como os poderosos, todos juntamente, os ricos e os pobres. Os meus lábios falarão sabedoria e o meu coração terá pensamentos profundos. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola. Decifrarei o meu enigma ao som da harpa. Por que temerei nos dias maus, quando me cercar a iniquidade dos que me perseguem, dos que confiam nos seus bens e se gloriam na sua muita riqueza? Ao irmão, verdadeiramente ninguém o pode remir, nem pagar por ele a Deus o seu resgate, pois a redenção da alma deles é caríssima, e cessará a tentativa para sempre, para que continue a viver perpetuamente e não venha a morrer. Porque vê-se que os sábios morrem e que perecem também os tolos e estúpidos os quais deixam as suas riquezas para os outros. Em seu íntimo pensam que as suas casas serão perpétuas
e as suas moradas para todas as gerações. Chegam a dar o seu próprio nome às suas terras. Todavia, o ser humano não permanece em sua ostentação. Pelo contrário, é como os animais que perecem. Tal proceder é tolice deles, mas os seus seguidores aplaudem o que eles dizem. Como ovelhas são postos na sepultura, a morte é o seu pastor. Eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome. O mundo dos mortos é o lugar em que habitam. Mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si. Não tenha medo quando alguém enriquecer, quando aumentar a glória de sua casa, pois quando morrer, nada levará consigo. A sua glória não o acompanhará, ainda que durante a vida ele tenha se lisonjeado. E ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo, irá juntar-se à geração de seus pais, os quais já não verão a luz. O ser humano revestido de honrarias, mas sem entendimento, é como os animais que perecem. E assim, lemos mais 7 capítulos do livro de Salmos. Pai, graças te dou, porque tu és bom, e porque a tua misericórdia dura por muitas vezes, por muitos anos, e a sua graça nos alcançou. Pai, nós reconhecemos o seu poder, porque ainda respiramos, embora que a minha respiração não esteja 100% boa, mas eu sei, Pai, que quem me ouve agora, a respiração possa parecer também dificultosa ou boa, mas é a confirmação que ainda há esperança, ainda temos fé, ainda o Senhor está conosco. Pai, continue conosco nesta noite, nessa madrugada, seja no nosso respirar, no nosso dormir, no nosso acordar, pois nós queremos ter uma noite abençoada ouvindo a sua palavra, e assim a tivemos. Graças te dou, assim orei confiante no nome de Senhor Jesus Cristo. Amém.